Ah, porque isso não dá pra você ficar devendo direto. Não. O ônibus da linha 107, ele mantém a memória afetiva. É. Eu só vim à praia da Urca, saindo lá do centro da cidade, da central do Brasil. Pegava ali com meu pai. Passava sempre, quando chegava nessa ruazinha, eu falava, tá chegando. Olha aí. Como é que criança fica feliz. Loja de fisioterapia aqui por aqui, com HB. Veio sim. Nós viemos. Eu acho que inclusive foi cadeira de kick massagem. Quick massagem. Olha aí. Agora você sabe o que eu fiz. Não, melhor passar agora.
Aí o ônibus chegava aqui. Era maneiro. Isso aqui não tinha não. Pra mim isso aqui era gigantesco. Estou dando minha vaga pro Léo. Então,